Federal. É 90-90. Eurípides, essa boa figura que teve a ideia de criar o PROS, ele começou certo. E dentro em breve ele vai demonstrar que a ação que ele promove vai ser produtiva para o povo brasileiro. Para mim, o principal valor do homem público está na verdade. A mentira é pecado mortal. Então eu acho que a maior virtude do homem público, da mulher que se dedica à vida pública, é a confiança que desperta nos cidadãos. Porque o poder é do povo. Nós somos representantes. Se nós não tivermos a confiança daqueles que nós representamos, aí esses que não têm acabam não sendo nada. Federal. É 90-90.